Vocês que acompanham meu canal Zigão da Caetinha do Piseiro, agradecer aí por você que tá me seguindo no YouTube aí. Graças a Deus e graças a vocês aí, eu tô com 1.330 seguidores no YouTube, isso é bom demais. E eu vim tirar a fogueira aqui pra São Pedro aqui, já tirei de São João, agora eu tirar aqui de São Pedro aqui. E aqui tirando aqui é Jurema. Jurema preta, cheia de espinho. Fechou não? Tá gravando ainda. Aí, Vai. eu fui derrubar a Jurema, caiu mesmo em cima da menina que tava gravando, mas não tem nada não. São uns cortinhos, não tem nada não. Aqui é Jurema Dá uns arranhãozinhos. cheia de espinho. Não dá de ver que não foca. Aí. Tamanho. Aqui é pra quem tem coragem de enfrentar isso aqui. Deu tempo nem sair. Aqui tem espinho. Aqui tá pisinho todo, pisinho, espinho, pra gente tirar ela tem que ter coragem. Não tinha coragem não vai não. Porque a bicha é braba. Então galerinha, vocês deixam um legalzinho aí, compartilha geral aí com o Fernando aí. E aqui é a fogueira de São Pedro. Mostrar o tanto que tem ali já. Aí o tanto que já tiramos. Tiramos de mameleirinho. O resto foi só ele. Ainda fiz um calo na mão. Jura mandar porra. Esse cabo nesse carro.